Now let me say this. This is a time for you to not go backwards in Brazil. Então entenda, este é um tempo para você não retroceder, não voltar atrás no Brasil. This is a time like never before for you to go forward. Esse é um tempo como nunca antes para você ir adiante. For the kingdom to advance in Brazil. Para que o reino avance no Brasil. For the apostolic centers like this wonderful place and the one in Porto Alegre. Para que os centros apostólicos como esse lugar maravilhoso como o de vocês em Porto Alegre também. For them to begin to expand and explode. Para que eles comecem a expandir e explodir. The window of heaven. A janela do céu is positioned over this nation. Está posicionada sobre essa nação.